Olá meus amigos inscritos e não inscritos no canal Tranquilos uma Boa. Hoje eu vou levar vocês para conhecerem a quarta parte do vídeo do Bosque dos Sonhos, lá de João Pessoa. Só que antes roda a vinheta. Esta quarta parte não fui eu que fiz o vídeo, foi um amigo meu que estava lá com o seu drone no Bosque dos Sonhos e filmou eu, minha esposa, filmou também o farol do Cabo Branco, a praia dos Seixas e alguns pedaços do Bosque dos Sonhos. Ficou muito bacana, vale a pena assistir, vamos lá.